Galo! Que golaço, rapaz! Que goleiro! Que golaço! Thank you.
O outro lá parou e não podia nem ficar, né? Não queria fazer o gol. Né? Ele levantou a mão, foi piada. Vai!
jogar no bode. Chuta! Vai, vai, vai! Vai, agora, tripa! Vai, passou! Vai, tripa! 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 Thank you.
Acabou, olha lá. Olha lá. Acabou. Já acaba então! É, ué! Hoje acaba? Não, ué! Acabou, ué! Acabou, lá! Davi Luiz Carlos no final de carreira, que isso, viu? Que é isso, cara, muito ruim! Já era pra mandar esses caras. Renato também mandava no time. Há muito tempo. Renato mandava no time. Uma coisa que você falou. Esse cara tá passado. Já era, pô. Olha a história que os caras têm no futebol, filho. História, meu filho. História, então, hein? Ruim, não. Amanhã eu não vou nem entrar em campo. Você olha pra minha cara. Esse tá passado. Você fica o dia inteiro olhando pra minha cara. Você quer viver de história? Quer viver de história? Olha pra minha cara, amanhã eu não vou nem entrar dentro de campo. Ganhou o tem mais. Que bota a foda. Olha pra minha cara. Eu quero ver a história na minha cara. Olha na minha cara. Olha a história. Você fica olhando pra mim o dia inteiro. Amanhã você fica olhando pra mim o dia inteiro. Eu não vou nem entrar dentro de campo pra jogar. Olha lá, olha lá. Toma. Ô, Maíra, agora você falou. Não, você é capaz de novo? Ele falando sério, que é Benito Luiz, mas é jogo despedido. Jogo despedido, o cara fica tocando a bola. Jogo beneficente. É, não, sério, meu ruim, ué. Você não sabe chutar uma bola, rapaz! Olha o moleque apoiado que deu ali. Aê! Vai, Otel! Aperta ele! Ô, Tiff, tu não chegou o joelho, Tiff! As costas, Luiz Felipe! Aí, velhinho! Vai cá, velhinho! Para de ter um físico, não? Mas com o joelho, não só. Voltou. Ele tá! Ele tem impedimento! Ele tem impedimento! Vai atrapalhar o zagueiro, Lala! Aqui tem impedimento! Ele atrapalhou o zagueiro, Lala! Ele participou do lance! Ele foi em cima da bola! Ô, velho, tô com duas costas, velho. Tô falando, velho. Dois bolados, hein, cara? Foi ele que mandou mensagem aqui. As costas, velho. Dormiu, valeu? Segura isso aqui, não é nada, não. Dormiu com os hoje, o Nacional tá estourando. Ô, não. É? Aqui, tá duro. O técnico do violão. Vai, Uri! Vai! Tá na frente! Vai! Boa, vai você! Boa, não! Vai, chuta! Chuta, faz! Olha lá, você tá dentro da área! É por isso que o Botafogo não vai ser campeão, por causa disso. Tá rindo, Lala! Olha, Lala! E ninguém cala! Ai, meu! Olha lá, acompanha de pé, o goleiro que pegou na cara dura. Olha lá, meu! Meteu, ué! O goleiro pegou na cara dura. Ô, meu! Se você pega a bola, eu me escantei, ué! Você é campeão, mano? A beirada! Vamos, Moranguinho, vai, meu Moranguinho, cadê, Moranguinho? Vai!
Thank you.
Ô, Moregui! E o outro que é da idade, eu não sei não. Olha aqui, o último, daqui a pouco.
jogando no segundo tempo. Aí pediu pra sair, parceiro. Ele não aceita correr mais de 5 minutos. Tudo novinho, não bebe, não tem mulher, não tem nada. Só um que é. A punheta tá acabando com ele. Bora abaixo, moço. Parece, João, parece, João. Você parecia, João. Essa molecada era pra correr, correr. O balão é errado. Eu só falei que ele não bebe no fumo. Ô, João, tem que fazer pro lateral, João. A idade dele namorava muito. Mas tem que ver, mano. Tô morando, ó. Tô com 72 anos, mas tem que ver, cara. Tô correndo mais que ele. Você dá lá o que o cara fez ali, ó. Um enlaço mentiroso, mas fez. O tio Ipa! Vai pra frente, meu filho! Aí, passou, vai! Vai! Olha a corridinha dele, corre, me chama! Vamos, moleguinho! Ô, tio Ipa! Oh, meu Deus! Não tem tio Ipa, não tem nada, ele é um moleque na veia! Ah, para de correr atrás, não aguenta, tá correndo atrás mais ainda! A gente chega picando mesmo. É o filho já morreu. O filho já morreu? Ô, João! Abre o jogão! Vai, ô, velhinho! Vai, velhinho! Nossa senhora, meu Deus! Olha a bola, gente! Aê, menino! Mas vem, cadê? Vem, cadê? A bola no pé, caramba! Já entrou cansado, meu filho! Ele entra tudo de primeira! Vale, filho, vale! É, Juípe! É, Juípe! Não é opção, Juípe! O moleque tem como buscar bola, não! Vamos lá? Vai, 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 vai,
jogando lá. O time vai morrer. Sai daí, Tilipa! Não, amarelo, ele lá! Ah, é só caprichar agora, hein? Ô, menino! Ô, menino! Olha, olha, olha! Ô, mano! Ó! Esse campeão de novo aqui, ô! Que isso, caralho! Ô, meu Deus do céu, tá doido, mano! Moleque, depois de cinco azul, depois de cabeciola lá, dentro do olho, velho. Que isso, velho? Vai mexer no bosta, malandro! Vai, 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 Pedro, vai, Pedro, vai! Vai, vai, Toca a bola, toca a bola.
Vai, Pedrinho, vai, Pedrinho. Vamos, cara!